Mas certamente assim que você acordou da anestesia e entendeu todo o processo que aconteceu, você deve ter testado a sua habilidade musical. Sim. Como é que foi isso? Sim. Não, primeiro são os testes, né, normais, né, de se mexer, né? Acho que esse é o mais tenso, né? Quando eu voltei do procedimento cirúrgico, a primeira coisa foi sentir os meus movimentos, como é que estavam, né? E quando eu saí da mesa, saí da UTI, né, pro quarto, pro meu quarto, eu já pedi logo um violão e eu já estava com uma melodia na cabeça. E essa melodia estava me acompanhando desde o momento que eu estava ainda na UTI, assim, uma melodia que insistia na minha cabeça, emocional. Eu pensava na melodia, já me emocionava. Então, mas essa melodia já existia? Não, eu criei. Você praticamente criou dentro desse... É, e aí eu fiz a música que chama Pensamento do Dia, ainda no leito do hospital. E incrível como ela veio, sabe, assim, as palavras vinham facilmente. Ou seja, acho que aquele momento foi um momento daquele aval de que, olha só, tá vendo? As coisas vêm quando você planta coisas boas também. Então agora você vai começar a receber isso e você vai passar adiante com gratidão. Isso é o que mudou hoje pra mim, hoje pra escrever. A sensação que eu tenho é que o Tato é uma pessoa que primeiro vai com o coração e as coisas acontecem depois. Sim, sim. O Falamansa foi um pouquinho isso, não foi? Ainda é. Não é? Hoje em dia, mais ainda, né? Porque você fazer um tipo de música que a Falamansa faz, que quase ninguém faz, e no mercado mesmo nacional, ninguém aparece fazendo isso. Todo mundo faz outro estilo musical, e a gente faz esse, ou seja, coração. A razão seria outra. Eu falo de fé, falo de amor, falo de consciência ambiental, superação, motivação, e ninguém faz isso. Todo mundo fala exatamente do contrário do que eu falo. Então, mais uma vez, coração. Então, é isso que me motivou, e eu vejo que é isso que faz o meu sangue correr melhor nas veias, é isso que faz eu me recuperar sempre de qualquer problema que eu tenha, é isso que me faz não gripar, não ficar febril. Acredito muito no poder da música, não só na educação, que é óbvio, e que a gente assiste hoje no dia a dia, né, o poder que a música tem para deseducar e para educar, mas também no bem-estar, na saúde. Tato, você tem algum medo em relação ao futuro? Olha, eu já venci umas batalhas aí, né, que só me deram mais força, né? O meu medo é talvez seja um medo coletivo, assim, né, de que o bem não tenha tanta voz, né? E isso envolve o meu trabalho também, porque a cada música que eu faço no intuito de educar uma criança, de fazer com que uma pessoa que esteja depressiva, ela saia da depressão, um cara que perdeu emprego tenha um momento de alegria ao ouvir a música. E eu tenho muito medo que as pessoas parem de entender a música como um meio de te fazer melhor. E só entendam a música como um meio de se divertir e erguer copo. Isso, para mim, seria o fim da minha carreira. E me fala uma coisa, em relação ao grande orgulho que você tem da sua vida, o que, que você diria? Se você pudesse olhar para trás, você é um cara novo ainda, né? Mas você olhar para trás e falar assim, pô, disso aqui eu tenho um orgulho especial que aconteceu. Eu diria que eu tenho orgulho da fidelidade que a gente tem com, quando eu digo a gente, eu digo a banda junto, a fidelidade que a gente tem ao nosso objetivo, porque não é fácil, né, você assistir ao nosso meio musical tomar caminhos totalmente diferentes do que a gente acredita e você se manter fazendo o que a gente faz, você se manter falando sobre coisas boas, se manter honrando uma cultura que está quase desaparecendo no nosso país, que é o forró de zabumba, triângulo, sanfona. Isso me dá muito orgulho. Tato, queria agradecer muito essa entrevista que você nos concedeu e queria pedir para você falar alguma coisa, alguma mensagem para todo esse povo aí que está assistindo a gente. Pô, primeiro de agradecimento também em tê-lo aqui, obrigado. E a mensagem é de entender, eu queria muito que as pessoas pudessem sempre entender o valor que a gente tem
que a gente tem para poder mover a nossa saúde, para ter o bem-estar. Eu entendo que uma pessoa feliz, e a felicidade ela não vem de fora, uma pessoa feliz, ela tem o sangue correndo melhor, ela tem as funções do organismo funcionando muito melhor. Entendo que a felicidade, e essa felicidade é uma felicidade que a gente não busca no exterior, essa felicidade é uma felicidade que a gente busca dentro de nós. Então, espero que as pessoas possam cada vez mais ter essa consciência, que todo mundo, tenho certeza, vai ser muito mais feliz e saudável. Muito obrigado. Prazer em revê-lo, hein? Obrigado.